Eles viram. Eu não estou vendo nada, Ingrid. Eles nos viram. Quê? Não vai dar. Perigo demais faz mal. Perturba. Perturba. Você não sente o drama? Sinto. Daqui a pouco eles chegam. Eu também. A saída. Dá licença. Aonde fica a saída? Ingrid, não vamos exagerar. Eu sou apenas o Cassie, Cassie Jones, um simples. Eu não sou um Casanova. Sou um humilde cidadão de Ipanema. É perigo demais para mim. Minha intenção era mais modesta. Mas como? Então você não queria dormir comigo? Não. Isto é, queria sim, mas não assim, com tanta falta de sedução, pouco charme, muito perigo. Ingrid, olha, Ingrid, é melhor a gente voltar, porque eles devem chegar aí e pode pensar que se trata de um... se trata de um quiproquó. Hã? De quê? É isso mesmo, de um quiproquó que dá até pena de morte. Vem embora. Ah. Fecha a porta, Ingrid.